gurizada! Hoje estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês. E hoje vai sair as músicas que mais tem técnica aqui na Baixaria. Então já se inscreve no canal, curta e compartilha. Também ativa o sininho das notificações aqui embaixo. E não se esquece, me segue lá no Instagram e na página do Facebook, que é Thamiris Morais Gaiteira. Então vamos de gaita! Thank you.
Thank you.